Hora de fábrica dos óculos por aqui. E imaginem, gente, um espaço onde tem mais de 4 mil modelos masculinos e femininos de armações. Muita coisa, não é? É impossível a gente não se achar em algum modelo da fábrica dos óculos. E hoje a fábrica dos óculos fez uma seleção de armações femininas que eu vou contar para vocês. Estou com vontade de sair correndo com essa bandeja inteira daqui, porque é uma mais linda que a outra e tem para todos os estilos de mulheres. E eu vou começar experimentando aqui para vocês. Vou começar com esse modelo em tartaruga. Olhem que lindo! Olhem que óculos interessante. Ele rejuvenesce a gente pelo formato, por ser descolado, ser um modelo descolado, e é isso que eu gosto na fábrica dos óculos, porque a gente encontra muitos modelos para todos os estilos de mulheres. Esse aqui é um modelo que eu gostei muito da Carolina Herrera, que eu achei ele muito leve, muito interessante, gostoso de usar. Para aquelas que gostam de uma armação mais discreta, este aqui tá lindo. E eu até vou dizer o preço dele, porque ele tem um preço muito especial de R$ 265. Olhem que bonita essa armação por R$ 265. E isso que é bacana na fábrica dos óculos, porque eles trabalham com as melhores marcas e com preços muito bons. Sempre tem o melhor preço. Ó, aquelas mais discretas. Eu acho que eles estavam mal intencionados na fábrica dos óculos quando me mandaram essa bandeja, porque eles sabem que eu iria gostar de todos. Olha esse aqui, que lindo também. Tem muitos modelos, ó, para aquelas que gostam de uma peça mais marcante. Ó, lindo, né? São tantos modelos, gente. Olhem esse Ray-Ban aqui, eu sou fã do Ray-Ban. Ó. E não adianta, não é? Em tempos de lives, de reuniões em vídeo, a gente tem que caprichar nessa parte aqui de cima, nos acessórios, nos óculos. Olha aqui, que lindos. Para quem gosta daquela vibe assim mais transparente, olhem esse modelo aqui. Show, né? Isso aqui é só uma amostrinha do que tem aqui nessa bandeja. Então, como eu falei para vocês, são mais de 4 mil modelos de armações num único lugar, as melhores marcas, os melhores preços e ainda contando com a supervisão do super professor Enio, que é referência quando falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul.